Daí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Aproveita esse canal também, deixa o like, porque isso ajuda pra caramba, beleza? Galera, como eu disse aí no meu último vídeo, sempre quando lanço uns comerciais aí, TV Spot de Guerra Infinita, eu sempre faço aí um vídeo falando das novas cenas aí, analisando como eu sempre faço. E eu vou estar comentando aqui com vocês sobre uma cena que apareceu aí na Disney Movie Surfers. Em uma entrevista aí, o ator Tom Holland, o Homem-Aranha. A cena é bem rápida mesmo, mas já dá pra ver que o Homem-Aranha estará assim junto ao Homem de Ferro e o Doutor Estranho lutando em Nova York. A gente já sabia que ele estaria em Nova York, mas naquela cena no ônibus escolar indo direto à nave do Thanos. Mas parece que depois desse vídeo o Homem-Aranha estará assim lutando ao lado de Tony Stark e Doutor Estranho. No vídeo também vemos que o Estrela Negra e um dos membros da Ordem Negra estará em Nova York e parece que ele lutará aí contra o Homem de Ferro. No vídeo, o Homem-Aranha acaba salvando o Homem de Ferro de uma porrada aí do machado aí do Estrela Negra. E tá aí pra você ver como o Homem-Aranha é um dos Vingadores mais fortes desse filme. Eu já até tava deduzindo aí que algum membro da Ordem Negra estaria assim em Nova York, porque uma linha de brinquedos aí da Lego já tinha revelado que estaria assim um membro da Ordem Negra em Nova York. E parece que vai ser o Estrela Negra mesmo, cara. Como vocês viram aí no vídeo, ele estará assim lutando em Nova York contra os heróis, lá naquela cena onde tem o Homem de Ferro, o Doutor Estranho, Wong e o Bruce Banner. Bom galera, esse foi o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Se curtiu, cara, não se esqueça de deixar o seu like aí, que isso ajuda pra caramba. Beleza? Forte abraço, fui!